Yes. Come meet with me. Boss, come meet with me. Boss, come meet with me. E aí galera, aqui é o Ramone. Pelo jeito agora vai o bagulho. Consegui ajeitar aqui o OBS. Eu vou começar a pensar seriamente em comprar um programa mais apropriado aí para as lives, visto que o OBS ultimamente está me prejudicando muito. No mais, uma boa noite para os putos aí. Já estou aguardando o bagulho. Um abraço aí pro Dobressani, Carmai, Rafael Calu, Gat Berserk, LF Maravilha, Chacan, Gu, Beidak, o Kais aqui também, no YouTube, Nivaldo, Renan, Rafael Pinha. Um abraço, um beijo pra minha esposa. Um abraço aí pros patrões que estão dando aquela moral. Um abraço aí pro Léo Saraiva, o Maicão também, Adilson Givan. Então, vamos começar o bagulho aí. Soltar uma intro marota aí e já vamos começar o bagulho. Então, vou abrir a porra do TS aqui, conversar com os putos, vamos ver quem já tava no bagulho aqui. Cobertura Kid. Aí dentro de Doga. Ti, filho. O seu cu que é macho. Brincadeira, filho. Deixa eu conversar com o puto do Ocelote aqui, que tá bolado querendo conversar comigo desde ontem, velho. Pegar o XSplit aí, Ramon. Ah, ele tá comigo, ó. That's enough. Filho. Ué, vai falar, vai conversar comigo? This base belongs to you now. Make Diamond Dogs the force it deserves. Like tá conversando aí com um travesti de comigo. Brincadeira, filho. Um abraço aí pro Yagami. LF Maravilha, já falei. É, amigo. Chacan, Viadão. Dá pra esse peculiar que é conversar. Chacan, já falei também. Diego. Jason chegou aí. Jason é chupador, rapaz. Um abraço aí pro Mr. Dark Rafa, Carlos Henrique, Koala Game, Magno Cavalcante. A galera que estiver assistindo no YouTube, deixa o likezinho maroto, se inscreva no canal. Um abraço pro Matheus Alves. Quem tá assistindo na Twitch aí, dá um follow, tá ligado? Quem puder compartilhar a live aí pros amiguinhos, tá ligado? De repente os caras tão aí assistindo Monark, porra, assistindo 10 Mandamentos na Record, tá ligado? Porra, parte pra cá, porra, pra jogar essa delícia, filho. Jogar essa delícia, amigo. Agora o que, que eu tenho que fazer aqui, filho? Eu tenho que pegar o filho da puta com R2 aqui? Não é possível, mano. Boa noite. Fala. Fala aí. E aí, Bruno? Manda o cacete. Começou. Que é isso, filho? É pé. E esse oco como tá? Aí dentro. Tá seu. Como é que tá seu puta, filho? Porra! Jogou o Rogue Legacy, ou Ramon? Olha o Celcinho do Rei chegou ali. Não, o Koniatic. O Dinhotan. Ele poderia jogar esse jogo. Um abraço pro Diego Pereira, Vulcão. O YouTube é bugado, Magno. Essa porra é doida, velho. Eu acho que ele tá somando os likes, sei lá, 10 lives, tá ligado? Só se ele estiver fazendo isso. É, ele parece que soma mesmo não, velho. Um abraço aí pro Celso Selvagem.
Koniatic, Odin, Otan, Green Blade. Qual o áudio do Ramone? Qual deles? Bota aquele que o. Ah. Que o Bruno tá dizendo que tem uma dor crônica, tá ligado? Brincadeira, filho. Ô Ramone, você tá perguntando se vai ter invasão hoje porque tem um cara jogando Dark Souls e tá só com duas pessoas assistindo. Ô Celso, essa live do Metal Gear, velho. Geralmente essas lives que eu faço uma gameplay mais séria pra postar no canal, eu não faço invasão, velho. Pra não cortar a gameplay e ficar muito tempo sem a gente fazer nada, tá ligado? E até porque eu não sei se quando eu der o host no cara, se a minha live vai ficar gravando o canal do cara, tá ligado? Eu não sei como é que funciona isso. Aí não rola, velho. Gravar o canal do cara lá, ele de repente tá botando a música, uma doideira lá. E agora mesmo que eu não posso fazer mais invasão, pelo menos na Twitch, né? Porque como eu tô transmitindo simultâneo, eu não sei como é que vai ser essa parada. Talvez só na Twitch que aparece o negócio da invasão direitinho, né, velho? Quando a gente estiver fazendo uma live que eu possa ficar muito tempo parado, tá ligado? É? Você tem do nascimento? Que já entra no PS, ele pior. Falou de boas. Didi. Tem uma dor aí dentro, Bruno. Um abraço pro Jamilão. Aquela dor, tá ligado? Era essa dor que você queria, mano. Um abraço aí pra Soca Master, Viadão, Rodolfo também Monarca? Chegou agora. É fã do Monarca isso aí, pra Soca Master, amigo. Paçoca Master. Rapaz, eu vi um vídeo pequeno no Facebook. O cara usou o futon pra levar um urso, mano. Oxi. Pra Mother Base. Eu fiquei pensando, rapaz, que essa porra desse urso vai fazer na Mother Base, velho? Só se for fazer um filme com o Guina, né, filho? O urso peludo manso, né? É, o urso manso, né? Um abraço aí pro Christian. O sumanço das 5 bundas, amigo. Arremessar. Beleza, isso aqui é fácil pra nós. Porra, mano, você viu quanto que tá o dólar? Meu amigo, tá ficando zoeiro o bagulho, hein? É. Como? Dame, 3,70 e pouco, né, velho? O último dia que eu usei meu cartão pra fazer compra internacional deu 3,86. Um abraço pro teu homem, Top Sub-Zero. Teu homem, filho? Teu homem, Ramon? Teu homem, filho. Culpa serena, véi. Best carry them to the chopper instead. Alright, extract the next step. Eu vi claramente você falando seu homem, filho. Brincadeira. Que é isso, filho? Tá, agora tem que fazer o que aqui, velho? Ó, tem dois putos, velho. Horrível. Nossa, eu queria ver o Victor jogando esse jogo aqui, velho. Deu tanta risada. É, filho. Como que tá o shot aqui? Um abraço, Rafael Belato. Chacan tá perguntando se você já conheceu o Diamond Dog. Não, filho, não sei nem o que é isso. O Calu falou que a dona Yoyo falou que deixou o dinheiro da internet em cima da mesa. Mano, cu, viado. Brincadeira, filho. Falou essa zoeira aí? O. Foi Xunda, pô.
O Christian falou que eu preciso dar uns tiros de tranquilizante no Celote. Não, filho, eu sou bonzinho, não vou fazer isso não. Um abraço aí pro. Gameplay Master. Rafael Belato falou que se você usar o. Quando você usa o futon em animais, eles são vendidos pra ter recursos. Aí é show, velho. Já pensou se a galera vendesse o Ramone? Filho. Vendesse o Ramone pra África. Eu já tenho dona, filho. Que é isso, filho? Yolanda. Aí dentro, viada. Seu. Cadê o. Agora o que eu tenho que fazer, velho? Eu tenho que ver o bagulho aqui do Modern Base? Como é que é? Deixa eu ver aqui, ó. Modern Base, desenvolvimento, armas. Ah, agora ele vai fazer uma caixinha. Ok, faz a caixinha. Rapaz, é basicamente a Modern Base do Peace Walker, velho. Só que deve estar muito mais vasto as opções, velho, de upgrade, de customização do bagulho, velho. A canta até que ele tá comportado ultimamente, né? E não, filho. Que porra de tempo é isso aqui, velho? O bagulho vem do ar, né? E o macho deve ter indo pra casa do Chacan dar um carinho nele. Ele tá mansinho, muito manso. Try it out. One last thing. The staff members you extracted were all placed on the R&D team, but that was Miller's decision. If you think they belong somewhere else, you're free to move them around. Well, that about does it. You won't make any GMP or find recruits hanging around here. Board the chopper when you're ready for a mission. Open your iDroid and select a landing zone. Um abraço pro Pedro Caldas. Caralho. Tá com caralho aí, filho. Jogando muito zoeira, velho. Amigo, vai dar você aí na zoeira. Tá puta. Cadeira, filho. Um abraço Paulo Pascoal, Madrugueiro, Mar Carvalho. Agora tem que fazer o que aqui, velho? Tem que bater nesses caras aqui também, velho. Boss, let's practice your CQC. Begin by grabbing it. Once you grab someone, you're free to do as you like. Interrogate him, knock him out, kill him. Scratch that last one. Go ahead and knock him out. Oh, só foi um elogio ao Chacan que ele já começou a dropar já. Só dropar o cu, amigo. Ficar com o cu estilizado. Nossa, aqui é forte, velho. Hoje o cooler do PS4 tá de boa. Ah, ele tava dando uma doideira aqui, velho. Um abraço pro garoto punk. Tava querendo voar, filho. A Mani fez overclock no PS4. PS4, doideira, hein? Tem uns diamantes aqui na base, velho. Vou dar uma olhada aqui, velho. Pô, overclock no PS4, amigo. Doideira. Porra, maneiro o sistema de batalha aqui, velho. Apertei o botão e dá um combo maneiro, velho. Você viu a gameplay do Mad Max ou a Ramone? Não, velho. Tô nem olhando jogo nenhum, velho. Da hora o jogo, cara. Eu vi a gameplay só que o Boca fez. O jogo tá zoeiro, velho. Tá bonito também.
Eu não tô vendo, velho, porque eu só tenho olhos pro Metal Gear, velho, ultimamente. Não tenho vontade de olho, ver nenhum outro jogo, velho. Você só tem olho pro pênis, amigo. Brincadeira. Que é isso, amigo? Respeita seu pai. Pênis arrumado, o Ramone tá querendo. Nada disso. Tá ficando aquele sub aí de 30 centímetros de nevo que ele tanto gosta. Extraction arrived at Mother Base. Tá, deixa eu dar uma olhada na Mother Base aqui, velho. Aqui não faz porra nenhuma. Aqui não tem nada brilhando. Agora é achar, velho. Tô olhando aqui pra ver se eu vejo brilhando aqui ou alguma coisa. Mano, tá virando pênis brilhante. Ô amigo. Ó, o bicho reviveu aqui, amigo. Doideira, hein? Aprendeu o rush. Foda pra achar essa porra desse. Se tiver algum diamante aqui, velho. Ah, eu vou procurar mais porra nenhuma não, vai tomar no cu. Tem uma parte que você tá saindo ou chegando de helicóptero que mostra onde tá os diamantes. Ah, velho, então deixa essa porra quieta, velho. Como é que eu faço aqui pra ir pra missão? Acho que nem aqui, não. Tem que ser no bagulho aqui, ó. Mother Base, reabastecer. Helicóptero. Colocar, retirar marcador. Dá pra fazer isso aqui, reabastecer bala, show. É só solicitar o helicóptero aqui ou tem que conversar com o Ocelote ainda, velho? Pô, dá tempo pra tomar banho no jogo, velho. Doideiro, filho. Please specify a project. Select unit. Não tem outra maneira de ver o status do cara, não, velho. Tipo um gráfico. Tá
sala de espera já não tem nenhum, velho. Aqui já tá um bagulho já. A Mônica quer ver a cobra do Snake. Brincadeira, filho. Missões. Helicóptero. Ponto de encontro. Please select a landing zone. Um abraço aí pro Danilo. Tô ligado, Vulcan. Um abraço aí pro o Fred Gamer. Ô, Fred. Geral, os caras, sei lá, velho. Eu nunca bani. Eu só bani acho que duas ou três pessoas no meu canal. Duas foram gringo, chato, joado pra caralho. E o outro foi o. Qual é o nome do imbecil? Elvis Jagger. É. A gente zoa pra caralho, na moral. A gente tira onda aqui, conversa. Só tem uma regra na porra da live, velho. Não ser chato, pé no saco, igual ele tava sendo. E falar de esposa, velho. Se tô falar de esposa aqui, tá ligado? A gente não fala. Seca, a gente só fala da Yolanda mesmo, que. Vai ter, porra, da Márcia. Brincadeira, filho. Mas, no mais, é isso aí, velho. Negócio de esposa, a gente tá não. A gente não, não mexe. A deusa das putas, Gianni. E o cara tava chato pra caralho, o Elvis Jagger, enchendo o saco, velho. Querendo arrumar confusão com todo mundo. Aí já sabe, né, filho? Aí não rola. Dá pra zoeirar, filho. Cara, os bichos aqui tão bolados, amigo. Tá estilo Ramone, curtiu. Nada disso. Um abraço aí pro Everton Hidden. Rodrigo BR. Oh, o Volcan falou que não é pra falar da GL, não é a namorada dele, pô. GL é de todos. Não, amigo, Gianni é de todos. Um abraço aí pro seu Obesa. Ela tá ali chifrando, né, velho? O Tilan chegou aí, viadão. Ligar aí, velho, que a gente tá te chifrando aí, filho. Ele curte piroca, a Dilson chegou aí. Aí dentro de ti. Deixa o Bruno quietinho aí, gente. Tá com. Tem um nego aí com a atividade aí com o Bruno, amigo. O Lambio Cano ali falou que estão zoando minha esposa, a Márcia. O Lambio Cano, filho? Não, falando que o nome do cara é Lambio Cano. Nada disso, filho. Um abraço pro Gabo Bom. Minha informação, tá? Depois eu escuto esses bagulho aqui, velho. Tá confundindo as coisas aí, Adilson. Padeira. Confundido, né? Aí dentro de ti. Ah, legal. Cada missão já tem uma pontuação que você ganha, né, velho? Tem uma missão que dá 40 mil, velho. Já resgatei o Miller. Agora tem um comandante e tal. Missão cumprida sem ter sido descoberta pelos caveiras. Ih, não, eu já fiz ela, mas eu não cumpri todos os requisitos. É isso que eu tô vendo aqui. Entendi. Então, Jamelão, essa é a segunda live, né, velho? Ah, legal, aqui, ó. Não tem nada aqui.
Ramone não tá jogando em off, né? Não, não tô jogando em off, não. Só tô jogando em live. É, então. Tudo que eu tô descobrindo aqui é tudo na live, velho. Vai demorar mesmo pra progredir no bagulho. É, velho. Vai demorar aí. Eu coloquei um link aí pra galera. Aquela hora que você tinha começado, Ramon. O Deus Ex tá em promoção na Steam. É PC aí, tá R$14 os 4. Porra, show, velho. Doideira, filho. Rapaz, eu tava vendo com um amigo nosso aí. Que tem uma confecção, tá ligado? Faz roupa e tal. E a gente vai ver se a gente faz um sorteio aí de uma bermuda, uma calça, tá ligado? Os caras vão escolher no catálogo dele lá, pô, até as peças de roupa maneira pra caralho, velho. Dos do aí dentro, né, filha? Não, sei não, velho. Aí é roupa mesmo, roupa de sair, tá ligado? Roupa, o cara tem uma confecção, pô, faz roupa na moral, velho. Aí a gente vai ver se faz o sorteio, a gente vai ver como é que a gente vai fazer direitinho. Conforme for, a gente vai mais pra frente, vamos falar mais sobre isso, que eu tenho que conversar com ele direitinho como é que vai ficar o bagulho, tá ligado? Você vai criar as camisetas daí dentro. Mas aí a camiseta do canal vai ser pra, assim, com outro cara, velho. Mas tá foda, velho. Acho que eu vou ter que fazer sozinho mesmo essa parada, velho. Your target is a Spetsnaz detachment commander. Your orders are to take him out. The skills like his. Você postou pra mim lá no PVPBR, filho? A live? Boss, make your way to Chicago Calais. Não entendi nada que você falou. Eu sou de ouro. Filho? Entendi nada que você falou. Você postou? Postou lá? Postei. Ah, a galera, se puder compartilhar aí, velho, compartilha a live. Um abraço aí pro o Alson Neto e o Matheus Lopes. Não, ô Matheus, teu trabalho, velho. Tem que trabalhar amanhã às 7 horas, eu tô acordado, né? Velho. Não trabalho igual a Dias, que trabalha no cacete, mas. Aí dentro. Eu trabalho, velho. Quem trabalha nessas coisas é a massa, amigo. Nada disso. Eu dei uma opinião pro Marcelo, alguém pra ele levar na esportiva com vocês, já foi motivo pra crítico, cara chato demais. É que negócio, velho. Tem uns caras que são mais velhos, velho, que não aceita outro tipo de opinião, tá ligado? A opinião do cara é. Ele tem uma opinião formada. E ele acaba ficando preso nesse tipo de. Esse tipo de conduta, entendeu? Não aceita as coisas. Aí é foda, velho. Olha, sua mãe obesa trabalhando e relaxando, né, filho? Relaxando, né? Nada disso, eu deixo com a Dilson. Ela trabalhando num hotel lá, né, Dilson? Nada disso, filho. Hotel maroto. Seu cuco é macho. Brincadeira, filho. Seu cuco é macho 24 horas por dia, meu amigo. Jamais. Macho. Como que é aí, Edilson? Fica 24 horas por dia no cacete? Aí dentro. Ah, Edilson, ele tava no hotel lá, pô, no motel, que é, perdão, motel. Não, seu cuco é macho, filho. Fugina, né? Na lojinha do Torrent já tem o Metal Gear pra baixar já do PC. Verdade, filha. Então, Danilo, entrou um cara, depois ele tem outro que aparece no canal aqui do mesmo jeito. Que o nome do canal do cara era esse nome aí, velho. Era esse nome aí que o Adisson fica botando aí o áudio, velho.
Só que eu falei o nome do cara, pô, o nome do canal do cara. Aí o viado do Adios pegou e fez a porra do áudio, filho da puta. É isso, filho. É isso. Extraction arrived at mother base. O Adios é um imundo. Mas ali foi o nome do canal que eu falei. O Adilson falou que eu cobri ele porque ele quis, velho. Ninguém disso, forçou filho. Ele falar que o Blendinho cobre nós, né? Como ele falou, né? Aí dentro, viada. A gente obrigou a falar, amigo. Você falou o que você queria, amigo. Só que não, tá filho, desejando. Eu errei as palavras. Você errou as palavras? Você falou que você tava com vontade, né? Tomando cu, viada. É isso.